Mas mais algum dia que falou intro, dessa vez no vídeo é vocês, muito divertido de Pokémon aqui pro canal. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, porque temos vídeo todos os dias às 10, às 14 e às 17 horas aqui no canal, que é meu queridão e minha queridona. E bem, hoje estamos aqui para trazer um vídeo muito legal, muito especial de Pokémon aqui, porque... aconteceu uma coisa nova, Rony. Tem uma parada nova aqui que é um negócio muito legal, que os pokémons estão meio diferentes. Eu vou mostrar daqui a pouco. Quem tá assistindo o vídeo já sabe aí por causa do título, né? Porém, você não sabe ainda, Rony, eu vou te mostrar. E aí, Rony? Ô, Nitro, mas antes você tem que me dar uma máscara, né? Porque eu tenho que me proteger. Você tá sem máscara, Rony? Meu Deus do céu. Tô sem máscara. Desculpa, não, desculpa, cara. Desculpa. Desculpa, não. Você tinha que ter trazido uma máscara com você, né? Sai de perto, sai de perto. Sai de perto, sai de perto. Vai pra lá. Tem que manter 2 metros de distância. Opa, Nitro, e aí, amigo? Não, sai daqui! Sai daqui! Charizard, vem cá! Bota fogo nele! Sai daqui. Então, Renizito. Você chamando isso? Sai de perto, Rony. Então, tá, não é brincadeira aqui no Minecraft não, mas realmente, gente, evitem aí na vida real, ok? Certo? Aqui é brincadeira, mas na vida real não é brincadeira, é perigoso, certo? E, gente, vamos lá então mostrar. Hoje, Rony, viemos aqui pra mostrar uns Pokémon diferentes, né? Uns Pokémon muito diferentes. Tá ligado que, ó, tipo, olhando aqui, o que você vê diferente? Nada, né? Quadrado, um monte de quadrado aqui. Então, os Pokémon estão certinho até agora aqui, mas tem alguns Pokémon específicos que estão no meu PC aqui, que transformaram, viraram aqui coisas diferentes, que olha só, por exemplo, eu vou jogar um no show aqui, você vai ver aqui agora, né? Você lembra do... tem um Pokémon que tem uma semente na cabeça, que é de verde, o Budil? Não sei se você lembra. Bem, aqui não, eu... não lembro não. Vou colocar, olha só o que aconteceu com ele. Olha aqui. Ele virou de gelo. Ele, tipo assim, basicamente aconteceu. Tem uns pokémons aqui agora, desse negócio, desse jeito aqui, que viraram pokémons gelados, sabe? Pokémons congelados aqui. Eles estão, tipo, de gelo. Esse aqui é um pokémon que é planta, né? Normalmente. Ele é planta e tal. Ele é mó, tipo, de plantinha, essas coisas. E aqui ele tá desse jeito, mano. Olha que legal. O que você achou? Eu achei legal, mano. Não, eu achei bem fofinho, cara. Esse daqui é o fofinho. Agora tem vários pokémons aqui que não é fofinho, mano. Tem uns pokémons aqui que são topzera demais. Que você vai olhar e vai falar, que top! Vou te mostrar. Olha aqui. Tem vários pokémons, eu tenho que ver qual que eu vou escolher primeiro aqui. Eu, na real, não vi quase nenhum. Vou pegar aqui, ó o Rapidash, o bonito Rapidash aqui, e esse daqui primeiramente. Depois eu vou pegando o resto aqui, ó. Tem 3 pokémons lendários ou místicos, né, aqui. Então a gente tem umas paradas tops que eu vou mostrar pra você, Rony. Ó, vamos começar aqui pelo Ponyta. Vai. Vai lá. Vai, Ponyta ou Roselia, Rony? Escolhe, vou deixar você escolher. Ponyta, vai. Vai, Ponitinha, então, vai. Ponyta! Olha! Caraca, mano, ficou muito louco isso aqui. Ó que zica que ficou aqui. Olha o gelo na cabeça dela. Vai falar pra você, Rony, esse aqui é da hora, topzera. Mas o mais legal de todos tá aqui no PC, que é o Rayquaza. Rayquaza ficou muito zica. Também? Zica. Caraca, mano. Olha esse aqui. Você consegue andar, verdade, mano. É, mas eu tô meio dentro dela aqui. Eu não sei como aqui eu congelo. Ela me congelou dentro aqui, eu tô dentro dela. Meu Deus do céu. Sai, sai, você vai ficar congelado. Meu Deus do céu. Sai, meu Deus do céu. Vai pro fogo. Caraca, vem aqui pro fogo aqui, ó. É muito louco. Não, pelo amor de Deus. Vem pro fogo. Ah, é? Se esquenta. Calma aí, deixa eu tacar aqui, ó. Acabar com esse pokémonzinho aqui, ó. Não, falei nada, não. O Pokémon quer me desafiar. Não, engraçado. Ó, a minha Ponyta é nível 32. Eu não falei isso pra você, não, queridão. Você vai levar um couro pra ela, você sabe. Não, né? Mas eu não quero, não. Eu tava só de brincadeira, tá? Ah, não falei nada. Tchau. De boa, então. Fui embora. Então. Tá bom, Renizera, olha só. Então, a Ponyta, ela ficou assim, tá ligado? Ficou tudo congeladinho assim. Agora vamos ver a evolução dela, então. Rapidash, pra gente ver que jeito que ela ficou. Vamos ver qual que ficou mais da hora. Não, Rapidash, com toda certeza, ficou mais da hora, né? Nossa, mano, esse aqui ficou muito lindo, velho. Ficou zica esse gelo aqui atrás dele aqui, ó. Nossa. Mano, ficou muito louco, mano. Ficou muito, e o pior é, muito louco. Mais bonito que ficou os movimentos, né, mano, do gelo. Sim. Muito lindo, velho. Muito louco. Gostei demais. Muito bom. Ó, vou subir em cima dele aqui. Ó, esse aqui é certinho, aí ó. Aí você fica em cima. Ó, ficou certinho esse aqui, ó. Vai congelar o bumbum aí, né? Aqui, ó. Uhul. Eita, pega. Meu bumbum tá congelado. Sai daqui, já. Ó, é muito legal. Aqui, gostei demais aqui. Deixa eu dar uma... Boa aqui, ó. Thank you. Pronto, esquentadinho. Tá. Ah, não. Não, mas sério. Ficou muito legal aqui. Ó, vai pra você. Não sei, eu fico em dúvida aqui. Do original e esse daqui, Rony. Qual que você prefere?
Ah, esse aqui com certeza. Então, eu acho que esse aqui também. Esse daqui, ó. Não, mas tipo assim, esse aqui é o original de fogo ou esse daqui? Eu acho que esse aqui tá um pouco mais da hora, eu acho. Que de verdade. Esse aqui tá mais da hora. Tudo azulzinho aqui ficou muito zica. Gostei demais, gostei também, Rainer. Tá, vamos ver aqui então. Mas o que eu mais preferi foi a grandona, a Rapidash. Sim, a Rapidash ficou muito louca. Ficou muito louca. Tá, ó, vou colocar aqui então aqui a Roselia pra gente ver como é que ela é, ó. Roselia, caraca. Não. Ficou linda também. Esse detalhe aqui, as rosas parece que é feita de gelo, né? Ficou muito legal essa parada aqui. Muito. Ficou muito lindo, mano. Ficou louco esse aqui. Caraca, eu gostei. Não, ficou legal. Esse aqui ficou doido. Ficou da hora a parada da rosa, mas agora eu acho que eu prefiro o original desse daqui. Esse aqui eu prefiro o original. Vamos ver aqui a evolução dela aqui agora, vamos ver. Ficou legal. Caraca. Ficou legal aqui. Esse aqui ficou louco, bem melhor que o original esse aqui. Não, essa aqui então, ela olha parece... Olha a capinha. O legal é que ela parece um ninja, capinha, né? No caso, eu digo capinha, né, mano? Não, é uma capinha. É verdade, ela tá parecendo um ninja. É uma capinha, mas... Ficou muito louco aqui essa parada aqui dela aqui da florzinha. É. Não sei. Ó, mas a Roselia aqui... É tipo uma coisa que a gente não tá acostumado a ver, mano. É estranho também um pouco, por fica lado. Diferente. Não, eu gostei, porém, eu acho que eu prefiro... Essa daqui eu prefiro a original. Essa aqui é a Roselia aqui. Eu não sei, eu gosto muito da original. A Roselia é legal. Originalzinha é muito... Sei lá, estilosa. Eu sempre, pra quem não sabe, eu jogava muito Pokémon quando era pequeno. Quando era pequeno não, até ano passado eu jogava bastante. Hoje em dia eu não jogo tanto porque... Gostei desse nome, Nito. Eu parei. O quê, Roselia? Roselia. É, eu acho que eu vou dar o nome da minha filha disso aí. O meu é Patrick, Patrick Alice. Patrick Alice aqui, ó. Muita gente pergunta aqui, é isso. O meu vai ser Roselia. Então, olha, e aí, o que acontece, né? Eu jogava muito o Pokémon quando eu era menor. E aí, eu, nossa, adorava a Roselia aqui. E essa evolução dela aqui, eu achava muito louco. Muito. Então, assim, eu tenho um apego por ela, né? Porque eu achava muito louco esse negócio aqui. Por isso que eu prefiro a normal. O normal. Tá, agora vamos ver aqui. Rony, tem um Venipid aqui, que é um louco também aqui. Depois a gente vai pros mais topzera demais. Então, fiquem aí pra ver. Ó, tem um Rayquaza, tem um Shaymin, tem um Gohoho. Tem um Ho-Oh. Cara, que esses aí tão zica. Três. Eu zica. Acho que o Ho-Oh vai ficar muito lindo, mano. Vai. Eu não vi ainda. Eu não vi. Na verdade, eu não vi quase nenhum. Só o Rayquaza que eu vi, que tava na capa desse negócio aqui. Tá, olha só. Caraca. Esse aqui ficou muito parecido com gelo, esse aqui, não parece? Esse aqui ficou muito. Ficou, mano. Parece uma rocha de gelo, mano, se tu olhar assim de... É mesmo, né? Olhar de longe aqui, ó. Parece uma rocha de gelo. Pior. Aqui, ó. Tem rocha de gelo por aqui no Pixelmon, ó. Coloca aqui, ó. Olha ali, ó. Essas daqui... Igual, mano. Então, essas daqui, elas são um pouquinho diferentes, assim, porque elas são desse jeito aqui. Mas, assim, tipo assim, Eu acho que esse aqui parece mais ainda, não parece, na real, o Pokémon. Ele parece mais uma rocha, mano. Uma rocha, tá ligado? Ele parece mais uma rocha de gelo do que... você mexe, pronto. Ele parece mais uma rocha de gelo do que essa própria rocha aqui, que essa aqui tá menos realistinha. O nosso Pokémon tá mais realista. Tá, agora, vamos pro próximo aqui. A evolução dele, caraca... Aí já ficou um portal aqui, ó. Aqui no meio já é um portal. Ó, tá, vou fazer ele andar aqui pra gente ver. Que ele abre também, se não me engano. Uma rosquinha de gelo. É pior, né? Mas ele não abre. Acho que não abre, não. Cadê o olho dele? O olho dele aqui. Será que ele abre? Pera aí, vamos dar uma testada. Deixa eu testar com o Pokémon ali. Rony, coloca seu Pokémon no chão. Vem cá. Bora. Pera aí, deixa eu pegar aqui um negócio aqui pra... Não, dá Pokéheal, ó. Dá Pokéheal, pera aí, ó. É verdade. Ó, dá Pokéheal aí. Pronto, vai, vamos. Joga aí, calma aí. Joga no meu Pokémon ali. Calma. Ready? Tá, vou tirar o game mod aqui, ó. Beleza. Game mod. Vai. Vamos lá, então. Vou tacar aqui. Vamos ver se... Cadê o meu... Ah, o meu sumiu! Boa. Bacana. Ah, ele apareceu. Calma, ele apareceu, mas ele sumiu de novo. Ele não abre, não. Ele deve estar embaixo da tela. Desapareceu. Você virou Cebolinha? Debaixo da tela? Dono da lua. Então, tá, ele não abre aqui, mas vamos ver a última evolução dele aqui então. Esse aqui eu achei legalzinho aqui, até é bacaninha. Só que eu acho que a primeira evolução dele eu curti mais aqui. Nossa. Olha só, esse aqui é um lagartinho. Esse aqui parece você. Eu tô voando em cima da cabeça dele. Parece eu aonde, Rony? Esse aqui? Chifre. Parece você, né, Rony? Esse aqui. Esse aqui parece o chifre do Loki, não parece? Do Vingadores? O formato é igualzinho, não é? É esse formato aqui do chifre. É parecido. É igual o chifre, o formato aqui. Agora que eu pensei, eu subo em cima dele que eu fico em cima do chifre dele aqui. Legal, bacana. Bacana aqui. Tem uma tristeza, não. Eita. O chifre sempre gosta do chifrudo, mano. Tá. Você aí. Não, os opostos se atraem, né? É por isso que eu consegui ficar aqui. Por isso que ele tá indo atrás de você, né, mano? Então, o oposto se atrai, então. Eu sou oposto disso, entendeu? Essa que é a parada. Gostei desse aqui. Entendi. Mas, esse daqui, eu acho que ele é um Pokémon tão feio. Eu acho ele muito feio esse Pokémon aqui. Normalmente eu acho feio. Aqui eu até preferi esse aqui por causa disso, porque eu acho ele feio normalmente. Olha, abriu um portal de Ultra Beast ali. Olha que louco como ele tá agora.
atualização. É, eu tava vendo. Ficou mó zica a atualização. Uhum, ele ficou tipo, os raios ficou mais bonitinho. Sim, ficou muito mais legal. Tá, vamos não agora. Trava, né, igual a outra, mano. É verdade, agora tá sem lag agora. Rony, preparado pra ver agora os mais topzeiras de todos aqui. A gente vai testar todos aqui. Inclusive tem a mega o Rayquaza, a mega evolução dele vira a mega evolução de gelo também, Rony. Tá preparado? Não, não é possível. Tá se tiver, brincadeira com a minha se cara. Se estiver preparado, até M71, por favor, porque tá ficando de noite já. Tá. Vamos ver aqui. Ó, Shaymin. Vai, deixa você escolher, Rony. Shaymin, é o Ho-Ho ou o Rayquaza? Qual que você prefere começar primeiro? Ah, eu acho que vão deixar o... Eu acho, mano, que o Rayquaza tem que ficar por último, velho. Vai, deixa ele por último. Deixa ele por último aqui, porque tem mega evolução. Então vai o... Ah, você botou o Ho-Ho. Agora deixa o Ho-Ho. Ah, meu Deus, eu não vi. Peraí, vai. Vai, Ho-Ho aqui. Nossa, mano. Meu Deus do céu. O Marara azul gigante, mano. Meu Deus do céu. Calma, vamos ver ela voandinho aqui, ó. Ó, tem que ver a voandinho. Vamos ver aqui, ó. Caraca, mano, é muito linda, velho. Caraca, ficou muito louco a parada aqui dela voando. Olha que zica esse negócio aqui. A textura, pior que a textura dela ficou muito boa aqui. Olha isso aqui. Tipo assim, se você for ver, ela olha tá... Olha ele abrindo a boca. Cadê? Deixa eu ver. Ela abriu a boca, mano, ficou muito lindo, velho, por dentro. Ó, tô vendo. Você é louco, mano, ficou muito doido. Que louco. Não, gostei. Não, sério, de verdade, ficou muito bom essa parada aqui, porque... Ela ficou muito boa. Olha a textura dela aqui, ficou muito lindinha aqui. Tem uns detalhinhos roxos aqui, tem uns detalhinhos muito loucos aqui. Tudo combina com ela. E ela tá linda. Ho-Ho tá maravilhosa aqui. E ela tem poder, não tem? Fogo! Fogo nele! Fogo nele. Não, no caso agora é gelo. Fogo nele. É, mas ele tá soltando fogo, ele tá revoltado, a vida. Sunny Day. Ah, tá revoltado, é. Sunny Day, vamos ver o que isso que faz. Não, isso aqui não faz nada. Tem que ser... Ah, não funciona no multiplayer. Aqui, ó, ataca fogo de novo. Ah, tem que esperar. Chato. Tá bom. Assim, eu perdi um pouquinho de vida, tá? Não, mas tem que esperar de novo pra me soltar de novo, tô falando. Ah. Ó, mas legal, gostei desse aqui. Ela ficou muito linda desse jeito aqui. Achei muito zica esse aqui. Depois, ó, coloca os comentários até agora qual que você acha que ficou mais legal. Mas espera até ver o Rayquaza, você vai ver. Eu acho que vocês vão botar o Rayquaza, porque eu achei o Rayquaza, né? Ó, não, até agora. Eu não vi ainda, eu quero ver agora. Olha o Shaymin, que fofinho. Olha aqui de frente. Caraca, que mano. Fofinho que ficou aqui. Olha isso. Nossa, mano, dá vontade de, tipo, entrar no apertado. Apertar, abraçar. Nossa, o Shaymin ficou muito bonitinho. Ficou muito bonitinho mesmo, de verdade. Nossa, Shaymin aqui... Não, sem dúvidas, a mais fofinha até agora foi o Shaymin. Até agora, que a Shaymin foi a... É, a mais fofinha foi. A mais fofinha foi a Shaymin aqui, porque ela é muito bonitinha aqui, muito fofinha aqui. E a que eu mais achei mais bonita até agora foi a... Ó, ela tem um ataque aqui, Switch Essence. Vamos ver aqui. Vamos ver o que ela faz. Toma! Ela usou já. Não sei o que ela faz com o ataque dela. Legal. Tá. Calma, qual que você achou o quê? Mais da hora até agora? O Rapidash. Tá, ok, então. Vai mudar sua opinião agora, Ryan. Vai mudar. Vou mudar sua opinião agora, duvida? Duvido, mano. Vamos lá, então. Se o Rayquaza ficou tão bonito, eu não acredito muito com o Rayquaza como é bonito o Rapidash. Não. Ó, ele já é bonito normalmente. Agora imagina. Olha isso aqui. Não. Ele tá da hora assim, não tá? Nossa, mano. Ficou muito louco, mano. É que você não viu a forma mega evolução dele, que você vai ver daqui a pouco, eu vou te mostrar. Mas olha que zica que ficou aqui. Ele ficou muito estilo gelo mesmo aqui. Ficou muito louco. Eu gostei demais desse aqui, porque ele ficou inteiro gelo aqui. Ele parece mesmo que tá congelado. Ficou louco. E olha em cima dele aqui, que louco. Ó. Nossa, mano, olha ele voando, velho. Ó. Caraca. Zica. Tá bom. Você acha que... Nossa, mais zica. Louco agora é o Rayquaza. Não, eu falei pra tu. Não. Mas calma aí, tem algo melhor que o Rayquaza ainda. Vai, eu vou mega evoluir ele. 1, 2, 3 e... Mega evolução. Olha ele coisando, mano. Tipo, ele fica brilhantinho agora, né? Ele vai congelando cada vez mais aí. Ó, e... Pá! Moleque. Nossa. Não. Olha. Dá game mod pra você ver aqui, bandinho. Olha isso daqui. Que perfeição de Rayquaza. Olha que zica. Meu Deus do céu. Olha esse movimento, mano. Você é louco. Gostei demais. Muito zica. Ó, tudo feito de gelo aqui. Tudo. Ó, o rabinho dele aqui. Olha só esse movimento dele. Assim. Nossa, que zica. Caraca. Que zica. Melhor de todos. Sem dúvidas aqui. Não, o mais da hora aqui. É o melhor mesmo. Não, a textura dele tá perfeita. Tá lindo. Tá maravilhoso. Que nem o dono. Então, Ai. Ah, você tá dando risada? Tá dando risada aqui? Não, você deu risada. É, deu risada aqui. Deu risada, Rony. Deu risada aqui. Não falei nada, não. É mesmo? Não. Vozes do além. Olha o chat aí, gente. Olha o chat aí. Pronto. Pra lagar de ser bobo. Que caso por ser obrigado. Bobo. Aí, pra você lagar de ser bobo. Obrigado. É isso. Ai. Mas olha isso, gente. Que zica. Ó, vamos fazer uma coisa aqui. Rony, eu vou testar ela em batalha aqui. Vamos colocar
um... Sei lá, vamos spawnar um Pokespawn aqui. Spawnar um, sei lá, um... Vamos ver algum Pokémon legal. Ah, spawnar um... Não, Ho-Ho. Um Giratina. Spawnar um Giratina. Quê? Tá, spawnei errado. Spawnei um Gible, sem querer. Tá. Que Pokémon? Ah, o Lugia. Vou spawnar o Lugia aqui. O Lugia é bom. Lugia, LVL, 100 também. Vai, pra ser justo aqui, pra gente estar numa batalha justa entre nós dois aqui. Vai. Vem cá, Lugia. Vamos ver se tu vai tomar um pau sim, com certeza. Vai. Vamos tacar... Começar com o Outrage aqui. Vai, queridão. Já começar bolado já. Vamos lá. Modo aqui, ó. Gelo aqui. E agora... Rayquaza, já lança a braba aqui e acaba com esse pilantra. Nossa, ó. Ernest, você tá vendo aqui, mas tirou metade da vida dele aqui, só nesse tapinha aqui. E eu, ele não conseguiu tirar nada de mim aqui direito. Mas não tá dando pra, vai pra ver? Ah, já ganhei. Olha aqui, tirou quase nada de vida dele aqui. Aquele bicho, ele é muito fraco aqui, meu parceiro. E a gente aqui também é bolado aqui demais, né? O meu Rayquaza aqui, maravilhoso. Ó, eu tô mega evoluindo com eu em cima aqui. Esse cara é poderoso, esse cara é muito forte, esse cara é muito poderoso. Cara, Rayquaza ficou muito zica, eu gostei demais aqui. Agora, quero saber de vocês, a opinião de vocês, qual que vocês acharam mais legal aqui. Coloca nos comentários qual deles você achou. Eu e o Rony, pelo visto, gostamos do Rayquaza, né, Rony? Você também? É, o Rayquaza eu achei muito mais bonito, velho. E o mais fofinho até agora foi o Shaymin, na minha opinião. E eu quero saber de vocês aí nos comentários qual você acha que ficou mais legal. O Rayquaza, se ficou o Ho-Oh, se ficou o Shaymin, não sei se ficou o Rapidash, qual que você acharam mais legal. Ou se ficou esses Pokémon aqui que eu não lembro, o Pidgey, esses daqui. Qual que ficou mais legal, eu quero saber de vocês, ok? Mas, gente, olha só, se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí o seu beijo, like, compartilha, inscreva-se, grande abraço, valeu, falou. E lembrando, gente, fique em casa e tome cuidado, ok? Tchau! Stop.